conterrâneos participaram desse lance. Ele e o Mossoró, que é de Mossoró, do Rio Grande do Norte. Por isso que leva o Mossoró no nome, o Márcio Mossoró. Aí está jogando o Juliano. Bola tocada ali pelo meio com o Lionel. Devolveu no Juliano. Léo passou, deixou a bola para o Márcio Mossoró, que deixadinha. A chance do primeiro, Márcio Mossoró bateu. Recebeu no seu melhor estilo, velocidade e técnica na hora da finalização com categoria. 3 minutos de bola rolando no segundo tempo. Márcio Mossoró, terceiro gol dele na Copa do Brasil. Foi na lente, foi na câmera para mandar o seu recado. E o paulista sai na frente para o delírio de sua apaixonada torcida aqui em Jundiaí, Sérgio Noronha. O gol com a marca registrada do Mossoró, ou seja, em altíssima velocidade, e quando chegou na frente...